And don't forget to subscribe. And if you want to play these songs, subscribe my piano tutorial channel, The Piano Room Channel. E você aí que está querendo comprar um piano, visite a loja de pianos. Fala que foi o Lordão que recomendou, que você vai ganhar um desconto. Tchau!